A Shiglam lançou uma coleção chamada Playground, é a coisa mais fofa, e hoje eu vou apresentar ela inteira pra vocês. Vamos desmiuçar essa coleção. Gente, coleção Playground aqui pela cara, vocês já devem ter uma noção sobre o que se trata. Inclusive, eu mesma já pintei a caixa e vocês vão entender. Olha pra isso! Essa coleção inteira aqui tá disponível no site da Shiglam pra vocês comprarem por R$269. E eu achei o preço maravilhoso, porque a qualidade dos produtos é muito boa. E a embalagem, gente, loucura. Aqui no kit, ó, a gente tem todos os produtos de maquiagem. Isso daqui é uma paleta pra gente brincar e abusar. Um gloss que pode ser usado em todas as áreas do rosto. 6 balmes multifuncionais que estão muito em alta. E esse kit de pincéis pra gente conseguir usar a aquarela. Aqui do outro lado é um brinde que, inclusive, só vem se você comprar o kit completo. Uma paleta pra você fazer as misturas. Inclusive, eu fiz essa mistura aqui. E que vai ficar, gente, pra fazer minhas misturas de base. E um kit de giz. Que eu fiz o favor, gente, de montar ele de novo pra poder mostrar pra vocês, porque eu já abri. Eu amei o jeito de pegar, porque ele, ó, encaixa o dedo direitinho. Isso daqui é um giz pra você adulto. Não, adulto não. Pra você criança de 30 anos, colorir. Sério, gente, isso é muito satisfatório. Eu amei que é um kit que você pode usar ele inteiro. Não que nós, crianças de 30, tenhamos tempo para isso, não é verdade? A gente não tem tempo, mas a gente tem vontade, que é o que importa. Vamos começar falando dos stick multifuncionais. Eles lançaram 6 tons, vocês não precisam comprar os 6 de uma vez. Pode comprar a cor que você quiser lá no site. E cada um custa R$27,90 e eu achei o preço muito barato pela qualidade de embalagem e do produto. E stick multifuncional tá super em alta. A proposta dele é, use como você quiser. Você pode usar no olho, você pode usar como blush, você pode usar como batom, enfim, a imaginação fica aí ao seu favor. A caixinha é muito linda, ela é fosca, ó, tá vendo? E ela tem esses desenhinhos aqui, e o Shiglam, e a sigla deles é em alto relevo, ó, tá vendo? E aí, ó, a cor de todos vem descrita aqui. Esse daqui é o azulzão, que é o Cyber Blue. Dá dó de jogar essa caixinha fora. Agora, meu bem, olha essa embalagem, que perfeição. Ela é, o design dela, ó, olha aqui em cima, tá vendo? Esses pequenos detalhes, e ela é mais fosquinha. Isso daqui é em alto relevo, como se fosse emborrachadinho, esses rabiscos de giz. Você abre, e este é o bastão. Ele vem com bastante produto até, porque ele é muito pigmentado, então pouco produto você já consegue usar bastante. Ó, tá vendo? Esse é o limite dele. E ele é muito, muito pigmentado. E ele tem um acabamento mais sequinho. Olha que delícia. Não dá vontade de você pegar isso aqui e ficar pintando? Esse azul é muito legal. E por ele ser um produto que aparentemente é sequinho, ele é cremoso. E aí se você ficar tentando construir muito camada, você não vai conseguir. Isso aqui é o máximo, ó, que você consegue. Olha. Lindo, né? Então vamos aqui de swatch. Agora eu vou passar a cor Saturn Return, que é um marrom que eu achei muito legal. E ele é um marrom com brilho, justamente porque ele tem o nome de um planeta, né? Olha só, ele tem uns brilhos dourados muito frios. E é um marrom bem quente, bem do jeito que eu amo. Olha a pigmentação disso. Ainda nessa pegada do brilho, a gente tem o Crown It. Ele é um bronze, tipo, metalizado, sabe? Rosinha mais nude, que é o Charmed. Que é o meu preferido até agora. Olha a cor disso. Um rosa bem, bem Barbie, que é o Pink Velour. Gente, olha isso! Sério, a Shiglam arrasou demais nas cores. E um roxo mais acinzentado, mais frio, que não é muito a minha vibe. Porque ele é bem frio, mas também muito pigmentado. Vou começar fazendo a pele, gente. Eu vou usar essa base aqui da Nina Secrets. É a cor 5, que é a cor que ficou boa pra mim. E claro que a gente vai colocar aqui nessa paleta. Ai, que delícia isso aqui. E ai de mim, se eu não aplicar a base direito agora, né? Porque vocês estão vendo simplesmente tudo da minha pele. Tudo. Inclusive, eu vou pedir pra vocês deixarem um like aí, um comentário, sabe? Dar uma valorizada, porque equipamento, o lugar mais caro pra se produzir é o YouTube, gente. É o lugar que demanda mais tempo e mais dinheiro. Então, ajuda nós a pagar os equipamentos. Deixa o seu like. Primeiro eu gosto de aplicar com o dedo assim. A gente vai preparar essa pele pra poder aplicar o stick já no rosto. E ó, eu tô muito viciada em aplicar com pincel. É louco como a gente é de fase, né? Antes, pra mim, pincel nem a pau. Eu tava só na esponjinha. Agora eu tô muito do pincel. E esse é o pincel polêmico.
polêmico porque tive... Ah, não, a gente teve um comentário e teve gente comentando embaixo. As pessoas chocadas que esse pincel custa R$200. Mas, gente, eu ganhei ele, sabe? E mesmo se eu tivesse comprado, acontece, né, meninas? Acontece, ele é muito bom. E eu sei que tem alguns parecidos, ó. Já pega aí a dica pra você. Esse flat kabuki, assim, ó, tá vendo? Ele encaixa no rosto de um jeito. Na Shein deve ter um pincel parecido com esse aqui. Já fica a dica. Eu tô viciada nele. E eu amo que a base da Nina, ela dá uma cobertura natural. E a bicha é pigmentada, sabe? É isso que eu mais gostei nela. Ela consegue camuflar bem, assim. De corretivo, tô usando Born This Way no tom Almond. Quem se baseia no meu tom, esse tom fica perfeito em mim. E ó, gente, eu gosto de aplicar o corretivo com esse pincel. Porque eu sinto que ele mantém a cobertura. E, cara, fica perfeito. Aplica muito fácil, muito fácil. Pronto, pele feita. Vamos aos finalmente, meus lindos sticks. Vou começar aplicando o Charmed direto nos olhos. Gente, ele é legal. Assim, se você tá com pressa, você pode simplesmente vir aqui, ó. E aplicar, tá vendo? No centrão do olho, mas acontece que ele dá uma borrada. Ou seja, você não pode aplicar assim, porque ele borra. Então eu vou pegar um pincel flatzinho. E, gente, é loucura, porque ao mesmo tempo que isso daqui é cremoso, ele tem uma textura sequinha. Sério. E aí eu penso, a She Glam consegue trazer produto... Não tô puxando saco, tá? Da marca e tudo mais. Eu tô falando, assim, sendo muito sincera. Sabe que eu sou muito sincera. Não importa se a marca me envia, se eu comprei o produto. Eu sempre falo a verdade pra vocês. É, a She Glam consegue trazer produtos muito legais. Eu digo assim, a proposta do produto. Você vê? Isso aqui é tudo diferente. A qualidade dos produtos, embalagem e tudo mais. Sabe? Tecnologia por um preço muito acessível. Aí eu penso... Sortudos, né? Porque os caras são lá da China. Aí você vai fazer maquiagem aqui no Brasil, você vai pegar da onde? Importar da China. E aqui, pra brasileiro fazer os negócios, é muito mais caro. Você não consegue vender um negócio com uma qualidade surreal dessa, assim, de embalagem, por um preço desse aqui no Brasil. Qual que é o legal desse produto aqui? Ele não tem nada a ver com BT Velvet, tá? Porque vocês podem até pensar, será que parece BT Velvet? Porque ele esfuma bem, mas não, BT Velvet ainda é melhor que isso. Mas ele tem uma textura muito gostosinha, ele é bem pigmentado. E ele deixa, tipo, não chega a ser brilhante, um acabamento meio acetinado, sabe, nos olhos. Então, nessa era que a gente tá de maquiagem bem natural, uma pele mais glow, sem muito pó, é isso que a gente tem, tá vendo? Apliquei aqui na pálpebra e alguns pontos. Pra pálpebra, pra um dia normal, tipo, você vai, sei lá, vou passar pra trabalhar. Não vai dar certo, tá? Vai dar uma hora e o produto vai estar todo oleoso na sua pálpebra. Porque assim, apesar de ele ser mais sequinho, vocês estão vendo que ele tem um viço? Então, pra que serve isso aqui? Eu acho que ele vai funcionar muito melhor como blush, a gente já vai aplicar aí como batom. Ou pra você que é maquiador, ou pra você que quer fazer umas fotos mais editoriais, quer fazer uma pálpebra mais, sabe, capa de revista, aquela pálpebra brilhosa. Agora, pra você sair pra trabalhar, ficar o dia inteiro, eu acho que não funciona. Ou pra um evento, que você vai ficar ali poucas horas, funciona pra isso, tá? Nos olhos. Essa é a minha dica pra vocês. Agora eu vou aplicar como blush, gente. Eu achei essa cor maravilhosa de blush. Ó. Tô aplicando desde aqui, porque eu quero fazer tipo um efeitinho queimado de sol. E olha como esfuma, meu, esfuma muito fácil. Muito, muito fácil. Isso aqui de blush, gente, é perfeito. Até então foi a forma que eu mais gostei de usar. Tá vendo? Ele deixa um cremosinho, mas não aquela coisa tipo, você tá suada. É um cremosinho de viço mesmo, um viçozinho. Eu acho que eu preferi esse aqui mais do que o blush super famoso da She Glam, que é aquele blush, esse aqui, ó. Este blush super famoso. Gente, eu gostei mais desse do que desse, juro pra vocês. Esse aqui pra esfumar, dá de 10 nesse. Às vezes esse daqui consegue me deixar até um pouco manchada, você tem que... rapidinho. Esse aqui é, putz, esfuma como nuvem. Agora vamos ao Crownit, uma das minhas cores favoritas também, porque, gente, eu tenho brilho, olha isso aqui. E vamos lá, eu vou aplicar ele como iluminador. Ele é o único tom bem brilhoso que daria pra gente usar como iluminador. Hoje tá frio, ele tá até mais durinho. E olha, eu acho que ele vai funcionar muito, muito bem em pele negra, porque ele tem um brilho dourado, assim, um brilho de bronze, que fica lindo. Na minha pele, ele acrescenta um pouco de cor. Eu queria só mais, tipo, glow, sabe? Bem que aqui nem ficou tão... Ele por si só, pelo produto em si ser um pouco mais cremoso, já dá um glow, tá vendo? Assim, não é o meu estilo de iluminador preferido. Pra minha pele, eu não amei.
Então eu indicaria mais pra pele negra pra usar como iluminador. Vamos passar na boca só pra gente testar? Vibe meio... que lindo. Gente, é uma delícia a textura disso. Que loucura, né? Ó, vocês estão vendo que consegue ver bem da minha boca embaixo? Porque ele não tem tanta pigmentação assim. Ele tem muito brilho. Ele é meio metálico. Essa daqui é uma paleta, que a ideia dela é ser uma paleta aquarela pra você usar nos olhos como você quiser. Você pode fazer delineado, você pode fazer sombra, enfim. Ela custa R$38,95, eu achei também um preço muito baratinho. E se vocês usarem meu cupom, ele dá 15%. E a ideia é você poder brincar com essa paleta, você se divertir, soltar sua imaginação, não é verdade? Porque você vai usar ela junto com estes pincéis, que vem aqui, é um kit com... 4 pincéis, tem desde os mais finos até o mais grosso pra você aplicar do jeito que você quiser. Ó, a embalagem também, ela é mais fosquinha, sabe? Muito fofa, com chiclete em alto relevo. Aqui temos a paleta, vem o spray junto pra você poder usar água, gente, o kit completo. Mas vamos falar da paleta primeiro, ó. Ela é uma latinha pra lembrar mesmo os tempos de escola, escrito Playground aqui em alto relevo, ó. Ela é muito linda, sério, isso aqui me lembrou demais escola. E tcharam! Eu já usei, tá, gente? Por isso que ela tá meio cagada assim. Inclusive, o rosa, ele pigmenta tanto que chega a manchar. Então, são 6 tons. A gente tem aqui os tons primários. Não tem? Tem sim, o vermelho, o azul e o amarelo. Um rosa, um branco e o roxo. E aí, o que, que você vai fazer? Você vai botar água aqui dentro, que no caso já tem. Você pode molhar direto, ó. E ele é ativado por água. Eles têm um tom bem esbranquiçadinho, ó. Mas depois que seca, o produto, ele chega mais na cor que tá ali na paleta. O amarelo, ele é bem pigmentado. O roxo, o rosinha. O branco, ele é ultra pigmentado. Parece que não, gente, mas se você for fazer um delineado com isso aqui, bichinho pigmenta, hein? É porque ele tá espalhado aqui, eu tô fazendo com o dedo. E o vermelho, que ele tá mais pra um laranja salmão. Tá vendo? Do que pra um vermelho. Vou usar agora a mistura do azul com o amarelo, que a gente vai fazer tipo um degradê, gente, um delineado. E, ó, a dica é pegar bastante produto. Fazer uma pasta disso daqui, pra ele ficar bem pigmentado. Eu molhei direto na paleta, tá? Se você é uma pessoa que não tem dó, que nem eu, você molha direto na paleta. Olha a vibração de cor. Gente, depois que molha, a cor, ela dá uma esbranquiçada, sabe? Porque isso aqui, ele tem bastante pigmento branco. E aí, depois que seca, que ele fica mais parecido com o tom que a gente viu na paleta. Tá muito seco isso aqui. E esse pincel aqui é maravilhoso, gente. Ele foi feito pra isso. Com o mesmo pincel, só que agora limpo, eu vou juntar isso aqui com o amarelo. E o bom, gente, é que dá pra fazer mistura, tá vendo? Tá ficando meio verde. Vai fazer a bandeira do Brasil. Brasil Core aqui. Agora a gente vai usar o roxo, que é uma das cores mais fofas dessa paleta. E ó, tá vendo como ele funciona bem por cima do produto cremoso? Eu acho que eu puxei errado. Vamos inventar uma moda aqui. Se fica feio, vai ficar. Assim, não usaria essa maquiagem em lugar nenhum. Não usaria. Mas eu consegui mostrar pra vocês o produto que vocês acharam. Me valoriza, por favor. E pra completar a coleção, a gente tem esse gloss multifuncional, que lembra muito o gloss da Bruna Tavares. Ele é um gloss que você pode usar nos olhos, como iluminador e na boca. Ele não tem nenhum aspecto pegajoso, sabe? Ele é um gloss mais zero peguento. E ele também não fica grudando, sabe? Você poder passar nos olhos. E esse gloss sai por R$24,99 direto no site da Shein. Essa embalagem aqui é a que eu mais gostei, vocês vão entender. Esse daqui é um gloss chamado Sleep and Light Gloss. E tcharam! Gente, olha que lindo! Vocês estão vendo a tampa disso? É uma tampa redonda, mas ela não tá 100% redonda. Tá vendo como que é? É como se ela fosse uma massinha. Sabe quando você tenta fazer uma bola com massinha? Essa é a ideia. Gente, eu achei muito fofo. Aí, o aplicador também é bem diferente, porque ele é um aplicador preciso, tá vendo? Ele tem essa bolinha aqui na ponta, ele é bem pequenininho. Pra você aplicar, por exemplo, a minha mão já toda cheia de swatch. Aplicar no olho, aplicar como iluminador, ó. E ele tem uma textura bem fina, gente. Agora pro gloss, gente.
Eu não queria aplicar ele na minha boca crua, então a gente vai usar a cor maravilhosa que usamos nos olhos e de blush aqui na boca. Essa cor é linda, né? Na boca fica super mate, aqui fica... Ai, eu amei demais. Isso aqui é o meu produto preferido, tá? Já falando pra vocês. E aí, esse aplicador, ele é super legal, como eu falei pra vocês. Você pode aplicar nos olhos, como iluminador, e na boca. Não é um estilo de maquiagem que a gente usa no dia a dia, né? É uma coisa mais editorial, um evento e tal. Mas pro gloss dá pra usar todos os dias. E essa é a textura dele, é uma textura muito gostosinha. Ele é bem fininho, sabe, gente? Ele não é pesado, ele é um gloss bem fininho e não tem pegação, não é peguinho. Se você quiser usar e passar como iluminador, é, tipo, muito pouco. Senão vai parecer que você tá suada. Você pega, assim, uma gotinha de nada e aí você vai usar ele aqui, ó. Pra dar aquele glow, aquele viço de pele que vai pra academia todos os dias, toma 3 litros de água. Meus dois produtos preferidos... Stick e paleta. Em primeiro lugar, o stick, porque ele é multifuncional, ele é fácil de você levar na bolsa. Em segundo, essa paleta. Eu não vou dar nota 10, vou dar nota 8, porque ela é uma paleta, assim, mais difícil de você usar. Mas ela é de qualidade, gente. Vocês veem que ela é pigmentada. Por que eu tô dando nota 8? Não quero mais dar nota 8, quero dar nota 9. Só não dou 10 porque ela é difícil de usar. Tirando isso, gente, muito legal. Você que é artista aí, ó. Pega... Pega onde? Pega aqui no like que vocês vão deixar, beleza? E aproveita pra assistir esse vídeo aqui, ó, que eu dei 3 dicas de produtos topíssimos da Shopee e muito baratos.